sol a iluminar o dia e a lua a guiar as noites, a terra estava pronta para receber a sua primeira vestimenta, a flora. Em um ato de puro amor, o Criador cobriu a terra com um manto verde, de onde brotaram as plantas e árvores, os arbustos e flores, enchendo o mundo de cores e aromas que antes não existiam. Das profundezas do solo, sementes pequenas e discretas começaram a germinar, crescendo em direção à luz do sol. Árvores majestosas ergueram-se ao céu, estendendo seus ramos para criar sombra e abrigo. Flores delicadas desabrocharam em uma explosão de cores, cada pétala um testemunho da beleza e da perfeição do Criador. A terra, antes deserta, agora era um jardim exuberante, onde a vida podia florescer em toda a sua plenitude. Ai,